semente aqui, ó. A minha tá secando, gente. Tá vendo? Eu vou fazer uma farinha com essa semente. Olha, tá no sol. Aqui é uma semente. São duas sementes de abacate. Não joguem fora. Isso cura muitas doenças. A semente do abacate. Pesquisem aí, vocês vão ver que é verdade, isso não é brincadeira. Eu só venho passar dicas boas pra vocês. Jamais eu iria passar coisas ruins pra vocês. Jamais. Eu tenho um compromisso muito sério aqui no meu canal de passar coisas boas pra vocês. Jamais eu iria querer prejudicar alguém. Isso daí, através de muita pesquisa, eu pesquiso, familiares usa também. Então, vim passar para vocês, ok? É o seguinte, para que serve a semente do abacate? Por que que eu estou secando a semente do abacate? Eu tenho problema de hipotireoidismo e o semente do abacate é maravilhoso para isso, ok? O que que eu vou fazer? Depois de secar a semente do abacate, eu vou cortar todo em pedacinho, vou triturar no liquidificador, vou coar e fazer uma farinha. Essa farinha eu vou consumir onde? Onde? Nos meus alimentos, nos sucos que eu for tomar, nos iogurtes, que vai ajudar muito no hipotireoidismo, gente. Por isso mesmo que as minhas sementinhas estão secando. Para que mais que serve a semente do abacate? Depois disso, ninguém vai jogar mais fora. Artrite, artrose, isso mesmo. Sim. Como que você vai usar isso? Vocês vão pegar o álcool, 1 litro de álcool, ok? Pode ser aquele álcool mais... aquele mais, acho que é 40%, se não me engano. Aquele que é baixa, é mais baixo volume. Aquele álcool, ai gente, como é que fala? Ai, eu não tô lembrando. Tem de 92% lá, por cento, e tem um de 40% lá. Isso daí, o mais baixinho lá. Ok? Mas pode fazer também naquele que 90% também. No caso, há tempos atrás... a minha mãe, meu pai fazia naquele bem forte mesmo. Pode fazer, tá? Se você não encontrar esse de 92% aí, vocês podem fazer naquele baixinho. É isso que eu quero dizer, tá? Mas enfim. Vocês vão cortar, pegar a semente do abacate. No caso, não precisa deixar secar. Vocês vão pegar a semente do abacate, assim, quando ela, você tira do abacate, lava bem. Vocês vão cortar em pedacinho e colocar dentro do álcool, ok? E deixar curtir essa semente. Aí vocês vão começar a usar lá pro quinto dia. Vocês vão passar onde tá doendo, nas juntas, assim, nas dores, ok? Onde você tá sentindo muita dor. Assim, serve pra tudo, pra dor da coluna. Vocês vão passando esse álcool com a semente do abacate, que é ótimo para artrite e artrose, gente. Para todos esses negócios de ititose aí. Vocês sabem aí. Então, é bom para isso também. Bom, para que mais serve a semente do abacate? Como fazer a semente do abacate para os rins? Para quem tem problemas de pedras nos rins, que tá aí com doendo. Nossa, tá sofrendo. O que vocês vão fazer com a semente do abacate? Vocês vão ralar essa semente, vão pegar assim a semente, ralar a metade da semente, vão ralar, vão colocar em 1 litro de água, ok? 1 litro de água, vocês vão ralar a semente, pode ser a semente fresquinha no caso, ou torrada, o que for, ou é seca, né, que eu quero dizer seca. Vocês vão ralar essa semente e vamos fazer o chá, ok? Deixa ferver mais ou menos assim uns 2 minutos para pegar bem, né, a semente, para pegar bem as, como é que fala, as coisas que tem, né, a semente. Bom, gente, vocês vão pegar, vão ralar bem aqui, ó. Vocês vão ralar, pega tipo assim, meia semente. Vocês vão ralar bem, assim, naquele ralo. Vai pegar 1 litro de água, vai colocar
e vai deixar ferver mais ou menos uns 2 minutos. Desliga, deixe esfriar, põe esse chá na geladeira e vai consumindo durante o dia para quem tem problemas nos rins, ok? Vai, ó, tem gente que eu já ouvi falar que já pôs para fora até pedrinhas de tanto que é bom. Para que que serve também? E vai ajudar no seu problema estomacal, porque é ótimo para o estômago. Também a semente do abacate. Se você tá com problema no fígado, estômago ruim, você vai, guarde sempre a semente do abacate ou mesmo a farinha ou em forma de chá. Você vai pegar a sementinha do abacate, assim, ó, no caso in natura, minha não, eu coloquei hoje para secar, mas vai demorar uns 3 dias para secar. Você corta uns pedacinhos assim e faz um chazinho e toma. É ótimo para o estômago também. Para que que serve a semente do abacate? Coração, circulação, para a pele, para o cabelo. É bom para tudo, gente, para várias doenças. Eu vou deixar tudo aí escritinho para que que serve. Vocês vão ficar sabendo. Não joguem mais fora essa semente, porque isso daqui para artrite e artrose, gente. Isso aqui, ó, há muitos anos, até meus avós usava. Isso daqui é antigo, não é de agora, não, ok? Eu tô passando para vocês, então, que sofrem da dor, assim, que tem esses problemas, até mesmo assim na junta, ai, dói tudo, vai lá, passa pro álcool. Também, gente, tem um modo de você consumir a semente do abacate. Você vai comprar 1 litro de vinho tinto, ok? E você vai pegar uma semente de abacate. Olha, quem é antigo sabe dessa, quem é das antigas vai saber dessa. E você vai cortar bem pedacinho e vai colocar dentro desse litro de vinho e vai deixar curtir. Eu, quando era criança, meu pai e minha mãe fazia. É bom para saúde e evita muitas doenças. Toma um cálice. Um cálice, vinho tinto já é bom, né, gente? Pro coração, tomar um tinto, ainda mais com a semente de abacate, que vai ser bom pro coração, pra tudo. Então, vocês tomam um pouquinho só, um pouquinho por dia, tá? Um calicinho por dia, vai resolver muitos problemas de saúde. É bom pro coração, circulação, estômago, tudo do teu organismo, gente, tudo vai funcionar bem. Então eu tô aqui passando essa dica do semente do abacate. Espero que vocês tenham gostado. Conforme eu tiver dicas excelentes, como da batata doce, gente, eu podia abrir uma indústria de polvilho de batata doce que eu ia ficar rica, porque tá curando muita gente o polvilho da batata doce que eu dei aqui no canal. Gente, essa receita do polvilho da batata doce não tem no YouTube. Essa receita foi me dada 20 anos, mais de 20 anos que eu sofria, não tenho mais problema de gastrite, eu fui curada, ok? Apesar que tem sites aí que roubou a minha receita, pegou até a foto da bandeja, deu virando assim para colocar no site. Tudo bem, vai fazer bem outras pessoas. Eu vou deixar quieto, porque vai ajudar outras pessoas. E tem gente começando a gravar vídeo falando do polvilho da batata doce, que isso não é brincadeira. Essas receitas caseiras, gente, ajuda muita gente e é sério, ok? Então, eu vou ficando por aqui. Guardem as sementes, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima dica ou uma receita, se Deus quiser e Ele quer. Bye, bye. Ah, lembrando, não se esqueça, não esqueça de inscrever no meu canal, ok? Vamos fazer esse canal chegar a 200 mil login e lá no futuro chegar ao 1 milhão. Já pensou, gente, quando eu tiver 1 milhão de inscritos? Tudo é possível, né? Vou ficando por aqui, beijoca pra todos e bye, bye. Mua.